there's a smile upon your face, and I see something shimmering in your eyes. And they say if you want a glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning guns. Would you follow me to wonders? Take my hand and walk beside me in a whirl of thunder. Fear is an imposter when you look at me this way. I find it hard to not. Tava chamando também. Eu tô com 105 milímetros agora aqui. Tá bem longe de mim. Olha lá. Quantos tucanos, gente? Agora vamos sabiá. Tá vendo? Aí. Só foi possível porque eu dei zoom aqui nessa lente. Ó. Troquei a lente agora aqui. Ó. A distância que eu tô. Completely gone, but now I'm sure. Eu estava pensando ali como vai ser o meu dia. Se vai ser triste ou se vai ser feliz. E você já fez sua escolha hoje? Você é que decide como o seu dia vai ser. Eu decidi que o meu vai ser muito bom. E isso é importante, gente. A gente fala saber usar o equipamento, mas ter o equipamento, né? Agora o que eu fiz? Eu estava com uma lente da Viltrox 23mm e ela não tem zoom, ela é fixa. E eu estava com os tucanos longe de mim. Eu queria mostrar para vocês o que eu fiz. Fui lá rapidinho, peguei a minha outra lente 18-105 da Sony e fiz, ajustei ali mesmo filmando só para mostrar para vocês. E dei o zoom e consegui pegar algumas imagens, né? Mesmo de muito longe, mas eu consegui pelo menos mostrar que ali existiam vários tucanos. Então isso é legal de você ter lentes intercambiáveis para você fazer isso, né? Olha só, eu estou com ela na mão aqui. Ela está agora em 18 milímetros, né? Que é, ó, agora eu vou dar o zoom. Eu consigo aproximar aqui sem perder a qualidade. Fala lá no Casal Rec, que ele prefere se aproximar do objeto, né, que ele vai filmar, do que dar o zoom. Mas muitas vezes, para nós que somos amadores, essa lente ajuda demais. Porque você até fazer o enquadramento perfeito e os movimentos, aqui te ajuda demais. Então, eu recomendo. A filmar meus vídeos dentro de um ambiente apertadinho, eu falava um dia eu quero ter um fundo assim bonito para poder filmar, que eu tenha facilidade de composição, né, de fotografia. Olha só, eu posso hoje fazer, claro, estou contra o sol aqui que não é adequado, mas aqui ó, a favor do sol, com esse visual que eu tenho aqui, ó. Não é lindo? O que você acha? Dá para ser feliz tendo esse sol, ouvindo os pássaros, com esse fundo aqui.